Hoje é dia que nós vamos aqui. Hoje nós estamos aqui no parque de diversão. E então o papai aqui vendo o erro. Estou brincando, ele é de mentira. Ó, ele está no parque de diversão. Ele está em Guarapari de Férias. Só que ele está indo para, né? Que é a cidade. Casa. Qual que é o nome da cidade aqui? Eu acho que é. Guarapari. Não, é essa daqui. Olha lá na placa lá, ó, lá na frente lá, lá. Escrita lá. Olha lá. É Viana. Viana. Isso. Viana. Só que você tá indo para casa. Aqui, pai, o que eu tinha falado, ó? Ah, é nesse aí? Esse é gigante. Aqui, mas você não vai nessa casinha aí, ó? Vai na casinha. Deixa eu. E aí, moço, beleza? Tudo bem? Olha que tamanho gigante. E cadê o Rodrigo, hein? Um, dois e. Ah! Tem escada, tem túnel. Ah lá, vai naquele giratório. Nem deu pra me acompanhar o caminhão dele é acelerado. Aê! Tô doido pra abrir aqueles presentes que tá ali, ó. Os presentes gigantes ali, hein? Será o que que tem dentro dessas caixas, hein? O que será, hein? Aqui é sempre assim, ó. Aqui é sempre assim, todo ano faz. Se prepara essa. Assim, você fez de Natal, sim, né? Só que assim eles fizeram foi há um tempinho já. Ah, pra tá. Ser permanente, tipo assim, os brinquedos pra criança. É permanente, é? Oh, legal, pois. Legal. Eu pensei que eles montassem só pro final do ano. Só mesmo os enfeites de Natal. Aham. Né? Uh-huh. Aí essa aqui, a outra menorzinha lá. Show! Colocaram permanente, né? Eles deram uma modificada na pracinha, né? Aí colocaram um brinquedinho pra bom que aqui. Valoriza, né? Valoriza a cidade. Sim. E a criançada adora, né? E cadê o Rodrigo, gente? Alguém me ajuda a achar o Rodrigo? Ah, ele ali, ó. Olha o Rodrigo ali. Aqui, Rodrigão. Que tal a gente explorar outro lugar agora? Vem cá. Pegou o chinelo. Olha só.
Tô achando legal se a gente conseguisse abrir uma caixa dessa, né? Ver qual o presente que tem, né? Nossa, à noite isso aqui deve ficar incrível também, ó. Que as luzes ali, ó, eles ligam. À noite fica tudo iluminado. Cuidado com o presente. Olha o presente que o Rodrigo ganhou aqui, gente. Se ele conseguir levantar, ele vai levar pra casa. Aqui. Chega aqui, chega aqui. É isso aí, até que daria, né? Ali dentro tem uma televisão. Ah, tem. Aí, Rodrigo, os puff gigantes, olha aí, pra sentar aí, ó. Senta aí. É feito de pedra? Dá pra dormir um sono aí, hein? E ali, ó? O que será que é ali? Olha os soldados ali. Fica lá no meio dos soldados lá. Vou conseguir pegar tudo. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Vamos ver. Vou dar o head mais. Aqui. Isso, agora eu consegui pegar até no topo, ó. Não sei se tá dando pra todo mundo ver aí. Peguei tudo. Cuidado, hein? Cuidado com ele. E aí, vamos? Até mais, tchau!